Socorro! O bicho me comeu! Ele tá vindo atrás da gente! Ele tá vindo atrás da gente! Para! Para, porra! Ah! Susto, achei que a ponte tinha caído, irmão do céu. Vambora. Bicho. Ai, cara, me comeu. Que bicho que é esse? Bota ele. Mata ele. Mata. Ai, tá me comendo. Ai, corre. Precisa. Tá muito pacu. Está dentro da nave, você tá tranquilo? Não tô tranquilo, eu não enxergo, tem uma montanha. Não tem montanha, cara. Tá baforando aqui. Eu estou aqui. Fecha! O me comeu. Não! Para! Fecha a porta de novo! Vou fechar tudo na nave! Dino, você é um competente do caralho. O Cap, o bicho foi muito rápido, irmão. Você queria fazer isso aqui? Era só fechar a porta, caralho. O Alan ia morrer se a gente fechasse, deixar só seu amigo pra trás. Ele vai chegar. Ai, eu vou morrer. Eu caí! Socorro! Na água. Caralho, o Alan morreu também. Brincadeira aí. Mano, vai tomar no cu, Dino. Não, essa aí Cap, é culpa sua. Eu pisquei, tá, o bicho entrou na nave. Essa tá na sua conta, Dino. Na minha! Tô machucado. Como é que veio a vida? Gente, vou fazer parkour. Ué, você tá vermelho, seu boneco, uai. Puta merda, eu tô vermelho. Mano, pega! Mano, olha o corpinho dele lá embaixo. Será que ele consegue recuperar? Gasta pouca. Acho que ela tem mais bateria. Aí, eu vou voltar pra... Nossa. Não, cara, volta não, vai pra frente, irmão. Vai pra frente, a gente precisa de dinheiro, parça. Não vai dar, família. Eu fui. Ai! Tá aqui. Pula aí, só pula. Não, Dino, não pula aí! Não dá! Não pula! É só pular aqui, ó. Eu sei. Pular. Vai. Você consegue, cara. Não, eu não quero perder. Porque, não, pô, você não vai perder. Calma aí. Faz o teste e vai. Eu sou gamer diferente, né? Cadê o Dino? Me comeu! Tô vivo. Eu não sei como eu tô vivo. O raio, vai que é o raio! Gaste! Ah! Pegou fogo! Que isso, irmão? Fogo em mim! Solta a lanterna! Mano! Solta a lanterna, cara! Solta a lanterna! O raio pega, mano! Leva o corpo! Vamos, piroca! Vamos! Mano, deu dois raios, mano! Achei que dois raios não caíam no mesmo lugar! Bem-vindo ao Vasco! Todos cantar de coração! Vambora, né? Olha o Dino. Ah, mano, na moral. Não! Olha o cachorro! Deixa quieto, melhor ficar aqui mesmo. Mano, ele vai morrer! Chupa! Fecha a porta! Nossa, agora o Cap chegando e o cachorro. Cap! O bicho me comeu! Puta merda. Irmão, o bicho me comeu na porta! Não é mentira! Gente, é melhor ir embora.
Cuidado, Galaxy, cuidado. Galaxy, para quieto, para que sai daqui! Sai daqui! Que é isso? Ele vai explodir, cara, eu tenho certeza. Ah, eu tô preso. Onde vocês estão? Onde vocês estão? Tô preso. Sai! Mano! Eu tô com muito dinheiro, cara! Eu tô com uns 400 reais! É o fim dos tempos. Eu tenho que pegar aquele robô, cadê o robô? Vai, eu fui! Vamos pegar o robô! Onde é a saída, porra? Fecha a porta! Sobe aqui! Fecha a porta! Sobe! Vem! Eu tô vindo atrás, gente! Eu tô vindo atrás, gente! Para! Para, porra! Meu Deus, o que é isso que tá atrás do carro? Olha o demônio! Corre! Cara, meu Deus! Esse lugar é horrível, mano! Que isso? Nossa! Meu Deus, o Galaxy não tem noção! Tem. Tem nada, pô. Ah, mas esses dois são pequenos, daí dá pra guardar no bolso. Irmão, achei um item, hein? E, pô, tamo bem de dinheiro, não? Calma. E o Dino? Cadê o Dino? Cara! Só pegada. Só seguir os pauzão de luz aí também que funciona, tá? Tá caindo trovão, cuidado, tá? Só um detalhe. Chegou. Já te vejo, só vem. Mano, tá maluco, cara. Meu Deus, o Dino não conseguiu pegar. Não pegou nada de item. Não. Oxi! Não! De novo, não! Não! Ai, morreu! Dino, não é possível que você não viu o cachorro gigante que tava do teu lado. Cara, que eu não vi. Legal, você tem certeza que você não tá louco? Sim, cara. Eu não vi nada, mano. Vocês estavam brigando com o acesso de emergência aqui. Ele espalhou nas costas de vocês. Por que você não escaneou ele? Não deu tempo. Cara, então tem que ficar esperto com o teto, mano. Que é aquela lambisgoinha, sei lá o nome daquele bicho lá. Ai, fica no teto, né? Galaxy, o que aconteceu, mano? Planeta 2? Cara, eu quero ir nesse planeta de novo. Mas não tem outro planeta, não? É tudo mais caro, mano. Isso daí é o mais barato. Tem que pagar todos? Não, oh, só esses últimos. Tá, a gente já foi todos os de grátis? De grátis já. Gente, aquela caixinha. Eu pedi a caixinha dele. Irmão, a Gorgon me comeu! Fazer, irmão, tipo, assim. Assim que ela abrir, ela... Mano, ele já morreu, mano. Me comeu! Ela... Oh, vai levar a chave ou não vai levar a chave? Gente, Eclipse. Onde? Eclipse. Dino! Um dinossauro! Davi, Eclipse. Nossa, vocês trancaram ele! Cara! Pera, vamos pra dentro. Por que vocês trancaram ele? Sai daí!